Opa! E aí, Golf? Ou melhor, e aí, Ninja? Tudo bem? Aqui quem fala é o Sky. E é o seguinte, mano, eu trago aqui pra vocês a série Naruto Shippuden. Não vai ser a segunda temporada, galera, porque eu quero seguir a história do anime, ou o mais próximo possível, beleza? E também não esqueça de deixar o seu nick e uma frase pra eu estar colocando o seu personagem aqui nesse mapa de Naruto, ou melhor, nessa série aqui, ok? E também não esqueça de se inscrever no canal. Então, bora pro vídeo! Ai, cara, que saudade da vila! Fiquei por tanto tempo fora. Foi, 4 anos? Acho que foi isso. Foi tanto tempo que eu não consigo nem me lembrar direito. Ai, é tão bom estar em casa novamente. Konoha. Que saudade que eu estava aqui. Eu preciso comer um lamen. Acho que é uma das primeiras coisas que eu quero fazer. Mas na verdade eu tinha alguma coisa pra fazer. O Jiraiya também falou que eu tinha que falar com a Tsunade, mas... Ah, quer saber? Deixa isso pra depois. Eu tenho muita coisa pra fazer. E eu acho que eu vou fazer agora é encontrar o pessoal. É, eu tô com muita saudade tchau, deles. Tchau, Hina. Hinata? Naruto? Hinata, tudo bem? Tudo. Hinata, oi. Com você. Eu tô bem. Você mudou bastante. Como? Se passaram o quê? Uns 3, 4 anos desde que você foi? Você já se formou, né? Sim, agora eu sou uma chunin. Eu sou a única aqui não formada ainda. Não, na verdade não. O Sasuke ainda é genin? É verdade, né? O Sasuke. O Sasuke. Tá. Droga. Enfim. Eu ia falar você alguma coisa. Você cresceu assim. Bastante, Naruto. Ah, e tu notou, né? Eu também não só cresci, como também fiquei muito mais forte. Muito. Aprendeu novos jutsus? Muito mais jutsus. Agora eu não sou mais aquele garotinho que fazia bagunça aqui na vila. E, claro, eu estou mais perto de ir atrás dos meus sonhos de se tornar um Hokage. Eu vou conseguir. Eu sei que vai. Você é o Naruto Uzumaki. Você vai se tornar um Hokage de Konoha. Com certeza eu vou e minha cara vai estar lá. Lá no mural. Você sabe, né, o que eu tô falando. Sei. Então, eu vou com certeza ver isso acontecer, Naruto. E cadê o Kiba, o Neji... Eles estão treinando. Treinando? Ah, o Neji sempre treina. O Neji treina. Tá em missão. Missão? Já? Sim, ele virou Jonin. Tá de brincadeira. Não, ele foi o primeiro Jonin entre nós. Que droga! O Neji sempre tá um passo na minha frente, ele até parece o Sasuke. O Neji é muito forte mesmo. Ah, mas você venceu a luta contra ele. É. Eu queria ser forte que nem o Neji. Não, mas Renata, você é forte também. Você só é você um acha? Pouco bondosa. Sim, mas você é forte. Lembra que eu fiquei torcendo pra você e falei, vai, Hinata, dá na cara dele. Ah, eu lembro. No exame chunin na primeira vez. E com certeza você ia ganhar. Mas agora eu acho que você ganha dele. Acho que não. O Neji tá muito forte. Ele virou Junin já, né? Ah, mas eu prefiro você ainda. O Neji é meio chato, sabe? É verdade, é meio chato. Eu quero procurar o resto do pessoal. Você quer ir junto? Pode ir na frente. Eu tenho que treinar. Eu tenho meu treinamento no clã. Ah, mas... Meu pai pediu pra eu não me atrasar. Você é herdeira do clã. Eu tenho que fazer isso. É mesmo. Você é a princesa do Hyuga, né? Eu esqueci desse detalhe. Sim. Ah, tá. Desculpa. Eu tô te atrapalhando já, então. Mas não, Não, Naruto. Não tá me atrapalhando. Mas pode ir. Eu acho que os outros querem te ver. Mas vem junto. Eu vou lá no... Na banquinha do tio comer lame. Na mesma de sempre. Tá bom. Ok? Tá. Eu vou te esperar lá. Ai, desculpa. Tá, eu tô apavorado. Tudo. Ai, meu Deus. Renata mudou bastante mesmo. E agora vamos ver quem eu encontro aqui. A testona. Opa, espero que eu não tenha ouvido. Oi, Sakura! Sakura! Meu Deus, há quanto tempo eu não te vi aqui? Você viu? Eu acabei de chegar na vila. Tava com saudade já. Eu percebi.
Eu também. Nossa, aconteceu muita coisa enquanto você estava fora, sabia? Você vai ter que me contar alguns detalhes depois. E você cresceu bastante. Você tá forte? Mais ou menos, mas eu acho que eu consigo te derrotar. Fique sabendo que eu fui muito bem treinado pelo Jiraiya. Mesmo ele sendo um tarado, sendo me escravizando, pegando meu dinheiro, e mais tarado, e se importando mais com mulheres, ele me tornou bem. E deixando eu passar fome também. É. Mas ele me tornou. Meu Deus, isso é um treinamento bom pra você? Olha, eu tô bem forte. É sério. Eu tô bem forte. E você? O Jiraiya falou que você tava sendo treinado pela Tsunade, é verdade? Aham. Então você vai se tornar uma ninja de cura? Quer dizer, já se tornou? Falaram que você, tipo, era um novo prodígio. E aí, o que você acha? Tá bom, já tá se achando demais, né? Mas, vai, me diga, cadê o Kakashi e o pessoal todo aí? Ah, Shouji, aí. Deixa eu te falar. Ele não é mais o capitão da equipe. Não? Ele ficou doente. Ah, ele ficou doente. Ah, tá, mas é só temporário, então. É, ele tá sendo substituído pelo Yamato. Yamato? Quem é ele? Eu não lembro. Você vai conhecer ele. Ele é uma pessoa bem legal. Cadê ele? Não tô vendo ele aqui. Ele tá lá na frente. Vamos lá? Ah, vamos então. Quero conhecer... Ele é o novo capitão do time 7? É isso? É. Mas o Kakashi tá bem? Sim, ele só tava doente, mas agora ele tá melhorando. Você conhece ele, né? Ah, o Kakashi sim. Ele é bem forte. Estranho uma gripe querer derrubar ele. Mas não tem problema. Eu quero saber quem é esse Yamato. Peraí, eu conheci Dojuki. Isso aqui é do... Com licença. Pode entrar. Meu Deus, é do Kurosenju. Oi, Sakura. Tudo bem? Oi. Olá. Olá, Naruto. Eu não lembro muito bem de você, não. É porque você não me conhece, mas eu já ouvi falar bastante de você. E por que você tá aqui no... Por mim. Ah, tá. É, mas o que você tá fazendo aqui no clã do Senju? Bom, isso aqui é do Senju, né? Território do Senju? É. Aqui é o território do Senju. E o que você tá fazendo aqui, na casa deles? É, você ainda não me conhece. Não. Meu nome é Yamato, isso provavelmente você já sabe, né? Sakura sim. Já falou? Tá. Eu vou começar a treinar a equipe 7, vou ser o capitão de vocês. E, basicamente, sabe... Já ouviu falar do Anbu? Ah, obviamente que eu já ouvi falar do Anbu, né? Exatamente. Quem... Assim como o Kakashi, eu sou um ninja prodígio. E desde criança eu tô num grupo especial do Anbu. Você é mais forte que o Kakashi? Não diria que eu sou mais forte que ele. Eu diria que a gente é igual, basicamente. Ah, a única diferença é que, pra mim, tá num esquadrão de elite, era porque eu tinha algo especial. Algo especial? Você está no clã Senju e você estava no quadrinho especial. Que de especial você tinha? Eu tenho células do Hashirama dentro de mim. Do primeiro Hokage. Eu sou um usuário de Mokuton. Então você pode fazer madeira igual o primeiro Hokage? Sim. Ah, então você é forte mesmo. Então você vai me treinar. Mas eu tô com fome. Você vai almoçar? Eu queria muito comer lame. Mas eu tinha que encontrar o resto do pessoal. E tem outra coisa que eu quero falar agora que você está aqui, já que você é o novo capitão. Você precisa saber. O quê? A Sakura também precisa saber, mais urgente ainda. É sobre o Sasuke. Ah, eu fiquei sabendo que ele não voltou pra vila mesmo, né? E não. Que ele derrotou o Orochimaru. E que possivelmente ele vai entrar na Akatsuki. Então eu preciso ir atrás dele e parar ele. Eu vou trazer ele de novo pra vila. Eu lembro isso, que eu prometi pra Sakura. Isso vai ser um pouco complicado. Mas não há barreira que vai me impedir de fazer isso. E eu preciso ir atrás dele o quanto antes. Enquanto o Sasuke... Eu tenho duas notícias pra te dar. Ok. Enquanto o Sasuke não volta, eu arrumei um outro membro de elite pro time 7. Outro membro? É. Tá.
Certo, mas isso então fica pra outra hora. Vamos lá comer lame no, na banquinha do tio, porque... eu estou com muita fome. Aí depois você me conta mais sobre esse novo membro. Fazer amizade é comigo mesmo. Eu gosto muito de fazer amizade. Mas enfim, vamos logo lá. Eu tô com muita fome. E cara, que saudade da vila. Depois eu tenho que ver a avó. Tu nada, né? Se eu chamar ela de avó, com certeza ela vai me espancar de novo. Mas não tem problema. Eu tenho que dar um recado do Jiraiya. Enfim, vamos lá. Hoje é por conta do Yamato. Próximo episódio de Naruto Shippuden, o novo ninja do time 7.